Nigga to me, you need to be. Dabu. You are here. Pode to me. Só me dá um dessa aqui. E o resto aqui, né? .com.br. Não tem BR. W. A amiga tá rindo, tá chorando, tá rindo. Ela tá rindo, não tem problema. www.youtube.com. Isso, vamos de novo. www.youtube.com. Você tá rindo, amigo? Não. Então tá. Fala aí.